Pode parecer clichê, né? Mas muito produtor rural comete erros durante a aplicação dos defensivos agrícolas. E isso, é claro, acaba gerando aí um gasto excessivo, perda na produtividade, entre outros problemas. Mas afinal, o que é tecnologia de aplicação e como ela pode ajudar a melhorar a aplicação dos defensivos na cultura do trigo? Pensando nisso, nós preparamos dois episódios para falar sobre aplicação. Com o objetivo de ajudar o produtor rural a diminuir os riscos da contaminação, aumentar a produtividade e, claro, também fazer com que essa aplicação seja feita de uma maneira consciente e racional. Quer saber mais sobre o assunto? Então se liga que está começando mais um episódio do Show Rural Copabel, edição especial de inverno. Roda a vinheta! Olá mundo agro, tudo bem? Eu sou a Rafaela Chuinca e esse é mais um episódio do Show Rural Copavel, edição especial de inverno. No episódio passado, vocês puderam acompanhar com a Lê a respeito do vigor da semente e também a respeito da semeadura. Hoje nós vamos falar sobre tecnologia de aplicação e como ela funciona, os benefícios para o produtor rural, como isso pode auxiliar Fazendo com que a pulverização seja feita de uma maneira correta. E para ajudar a esclarecer todas as dúvidas e responder essas perguntas, nós vamos ter dois convidados especiais especialistas no assunto. problemas fitossanitários são comuns na agricultura a manifestação de doenças ervas daninhas pragas podem comprometer a produtividade e consequentemente também comprometer os lucros do produtor para controlar esses problemas na maioria das vezes é utilizado os defensivos agrícolas líquidos por meio de pulverização por se tratar de um ingrediente concentrado, é preciso fazer a diluição com água, para que a aplicação seja feita na área de uma maneira mais homogênea. Por isso, a qualidade da água utilizada durante a pulverização também precisa ser levada em consideração com relação às substâncias químicas. E outro detalhe bem importante é que o produtor rural precisa ficar atento com relação aos elementos em suspensão, como areia, argila e as matérias orgânicas. E quem vai nos ajudar a responder a essa e outras questões é o Saulo, engenheiro agrônomo da Nutriago, empresa de fertilizante foliar. Saulo, sabemos que a qualidade da água na calda ela pode influenciar aí na pulverização. Como que o produtor ele pode de fato verificar esses componentes para maximizar essa aplicação? Bom, primeiro ele tem que tomar um, um certo cuidado onde ele está captando essa água, né? Se ele está pegando de algum riacho ou de um próprio poço e assim ele até tá, às vezes tratando um pouco essa água ali peneirando para não ir muita matéria orgânica. É, tem alguns é, nutrientes que vêm pelo riacho que acabam se ligando com alguns produtos, alguns defensivos. E isso faz com que, que atrapalhe a pulverização. Pode se ligar e inativando esse produto químico que está ali, que é o nosso defensivo. Por isso, é de extrema importância verificar se está tudo de acordo com as especificações técnicas. Pode não parecer né, algo tão simples assim, mas isso faz toda a diferença para ter realmente uma qualidade e uma boa produtividade. Hum. Produtor precisa entender que o volume de pulverização a ser aplicado precisa levar em consideração alguns fatores, tais como o tipo de alvo, também as condições climáticas, a ponteira que vai ser utilizada e também qual produto que vai ser usado. Claro que tudo isso mensurado por uma assistência técnica. Mas ó, cuidado, hein? Um erro comum do produtor é achar que a utilização de agroquímicos precisa ficar com o solo encharcado ou com as folhagens bem molhadas. Entretanto, a alta vazão da aplicação não é responsável pelo controle do problema. E quem também nos acompanha no episódio de hoje é o convidado Júnior Sarreta. Ele é do programa Aplique Bem, uma parceria da UPL com o IAC. Júnior, uma situação corriqueira é o produtor achar que encharcando a lavoura ele vai ter um melhor desempenho aí com relação à alta vazão. No entanto, isso não é sinônimo para dizer que está tudo bem, né? Até porque pode trazer prejuízos, correto? Quando você adequa melhor essa vazão, você tem uma economia de água muito grande. Ah, Júnior, mas a água, eu tenho fácil aqui. Mas por mais fácil que você tenha, você tem que buscar, você para muitas vezes durante o dia para estar tá abastecendo. Então quando você adequa melhor essa quantidade, essa vazão que você usa aí, você pode ter certeza que tende a potencializar o funcionamento do produto e junto com isso você tem uma economia também. É, mas temos também o outro lado da moeda, né? A baixa vazão pode também limitar a efetividade da pulverização. É, e muitas vezes a vazão está muito baixa. Ah, Júnior, mas eu preciso que a minha máquina rende. Eu tenho pouca máquina para fazer o trabalho. Só que você não nota que essa baixa produtividade que você tem pode estar tá atrelada à vazão que você usa. Ou seja, você tem lá 30, 50 litros por hectare. Talvez com essa vazão você não está conseguindo chegar no alvo da maneira que você precisa chegar. Então você tem um controle mas não é aquilo que a gente espera. Então talvez, se você voltar um pouquinho, aumentar um pouco, não aumentar, mas você adequar aquela pulverização, você pode ter certeza também que tende a melhorar a sua produtividade e junto com isso, a gente acaba tendo economia. Pois é, existem valores pré-estabelecidos para o volume de calda. Eles são definidos por diversos fatores que mudam a cada contexto. Uma coisa é certa: por questões de economia, é preciso aumentar a capacidade operacional dos pulverizadores, equilibrando também com o uso responsável do líquido por hectare. Por isso, a aplicação de produtos químicos feitos de maneira errada acabam sendo, é claro, sinônimo de prejuízo, porque além de não controlar as doenças, pragas e ervas daninhas, aumentam, claro, os gastos excessivos, além também de aumentar os riscos de contaminação das pessoas e do ambiente. Pensando na pulverização como um todo, nós temos que ter em mente que o alvo a ser atingido, as características do produto, a máquina, o momento da aplicação e as condições ambientais, elas não agem de forma isolada. Durante a aplicação, alguns fatores climáticos podem determinar o sucesso da pulverização, como por exemplo, fortes correntes de vento podem fazer com que essas gotas se espalhem por longas áreas. Além disso, as altas temperaturas e a umidade relativa do ar podem fazer também com que as gotas, elas acabam evaporando mais rápido. Saulo, levando em consideração tudo isso, quais são as condições climáticas para a pulverização do trigo e de fato para que isso realmente aconteça de uma maneira mais consciente? Ele vai pensar no seguinte, eu vou ter que respeitar a fisiologia da planta. Por quê? Que a planta está apta a estar recebendo esse determinado ativo aí que é o defensivo, então de, é, dependendo se é um produto sistêmico ou de contato, a temperatura vai influenciar muito. Então o produtor ele já conhece assim que as primeiras horas do dia, a, o final da tarde ali seriam mais ou menos as horas ideais dele aplicar. Então ele já fica mais ou menos assim esperando esses horários para aplicar, porque é temperatura, umidade e principal vento para evitar deriva. Então o produtor ele presta atenção nisso. Ele poder entrar fazendo as aplicações dele. Né? Um bordão nosso aqui é que não existe receita de bolo nem fórmula mágica, que realmente tudo depende de um conjunto de fatores. É, levando em consideração isso, é, quais outras técnicas, enfim, quais outras dicas que você poderia dar para que de fato seja aí uma aplicação efetiva, para que o produtor realmente possa ter uma melhor aplicação e ganhar com isso também? Bom, é até interessante isso, né? Porque o produtor, primeiramente, a dica que eu dou para ele, que ele vá no seu implemento lá dentro do barracão e vai calibrar ele todo. Calibrar assim, pensando no alvo dele, né? Independente, se é inseticida, fungicida, herbicida, o que, que ele vai fazer? Ele vai pegar o pulverizador dele, vai ver a pressão desse equipamento, vai ver como é que está as pontes de pulverização, que é os bicos ver a vazão se está de forma correta, então fazer aquelas boas práticas que a gente já, já comentou antes, né? Dele de sempre estar tá trabalhando essas boas práticas dentro do, do barracão. Lá para fora, aí sim a gente tem a, a escolha desse defensivo, a escolha de um bom adjuvante, para estar tá contribuindo aí para sempre a gente evitar perdas, perdas na pulverização. Porque a nossa cultura já vem com um fator genético já pré-determinado. E sempre um padrão bem alto. O que faz sempre a cultura ter essa produtividade, baixar essa produtividade, significa o quê? Um desses fatores que ajuda a baixar é a pulverização, se está sendo de forma correta. Agora, se a gente não respeitar nem do fator do, do barracão para fora, a gente já sabe que já vai ter uma perda muito grande. Então, isso vai expressar o que Em produtividade. Uma boa aplicação é igual uma boa produtividade. De forma geral, até 70% dos produtos pulverizados nas lavouras acabam se perdendo por má aplicação, deriva, escorrimento. Por isso, é muito importante um bom controle fitossanitário. Ele irá promover a quantidade correta química no alvo desejado. Usando apenas o volume suficiente para que haja uma distribuição homogênea na área, evitando assim, é claro, maiores perdas. Um estudo mostra que 46% dos defensivos agrícolas utilizados no campo são desperdiçados por erros dos próprios produtores. Isso mostra que se os defensivos agrícolas são utilizados de uma maneira corretamente, eles são, é claro, mais eficientes. Júnior, nesse sentido, quais os erros mais comuns que o produtor ou o aplicador eles devem ficar atentos? Bom, fatores climáticos é um erro muito grande, mas hoje a gente tem aparelhos aí que medem essas condições. Por exemplo, tem o termo-higro-anemômetro-luxímetro. Que é um aparelho que mede temperatura, velocidade do vento, umidade relativa do ar, mede a luminosidade, que alguns produtos exigem uma determinada luminosidade para funcionar melhor. Então, esse é um dos problemas. Mas, é, filtro: geralmente, filtro está todo inadequado, então, ou é filtro que está deixando a ponta entupir, ou é filtro que não está deixando o produto passar. Aí a gente começa a ter problema também. Sistema de agitação, problema grave. A gente nota que não tem uma recirculação na cauda. É, então são vários. A escolha da ponta também, como a gente é, sempre vem comentando, a escolha da ponta adequada. Muitas vezes o produtor leva isso como um custo, mas a quantidade de produto, o valor de produto que passa por essas pontas aí é o que é mais caro, o que é mais importante. Então, quando você busca uma boa aplicação, você busca que aquela ponta faça isso. Então, quando você substitui pela ponta adequada, você faz um investimento para que aquela pulverização tenha sucesso. O preparo da cauda exige a completa homogeneização da suspensão, mas como você citou, é comum erros nessa etapa. Qual a importância da agitação dos químicos a fim de homogeneizar essa mistura? E como pode ser feito esse procedimento de uma maneira otimizada? O processo de agitação, hoje para nós, é uma das coisas que a gente mais encontra problema no campo. É, os pulverizadores muitas vezes não estão tá preparado para fazer as vazões que a gente está tá tentando fazer por hectare, por exemplo. São vazões menores. Só que a gente abaixa essa vazão, aumenta a quantidade de produto e, consequentemente, vai ter uma cauda um pouco mais grossa, mais viscosa. Só que a gente acaba não melhorando o sistema de agitação. É onde a gente começa a culpar o produto. Ah, o produto em pó ele acaba te dando um pouco mais de problema. E na maioria das vezes isso não é verdade. Qualquer produto com uma agitação ruim, ele vai ter problema de homogeneização. Então hoje o produtor no campo que quer melhorar, ele potencializa a sua agitação ou ele adiciona uma hélice ou ele adiciona um agitador hidráulico, um sistema Venturi ali, para estar tá melhorando essa calda. Júnior, especificamente a pulverização para a cultura do trigo, quais são as principais dicas para uma aplicação de qualidade? Na cultura do trigo, a gente não vê tanta dificuldade na hora de fazer a aplicação. Por quê? Porque a arquitetura de folha que tem no trigo, ela facilita com que você tenha a gota mais no bacheiro, que é onde acontece... O problema com a maioria das outras culturas, então no trigo, com vazões um pouco menores, a gente consegue chegar bem. Com pontas mais simples, como um leque simples, ele chega bem também. Às vezes, não há necessidade de você trabalhar com uma ponta cone, não que não fosse ficar bom, fica bom também. Mas a arquitetura do trigo ela te facilita você usar outras pontas, mas sempre uma gota fina. Em condições que você não vai estar tá respeitando como deveria, condições climáticas, talvez você use uma gota média, mas a partir daí a gente já para. Ah, Júnior, se continuar ventando, para a aplicação. Ah, a temperatura aumentou demais, para a aplicação. Não adianta só você ir aumentando a gota para fazer com que chegue esse produto, porque ele não vai chegar. Conforme você aumenta essa. Esse tamanho de gota você vai perder em cobertura e penetração. Então chega uma hora que é melhor a gente parar a pulverização mesmo. Para o controle da deriva, temos hoje no mercado. Adjuvantes com efeito anti-evaporante, que se forem utilizados com a concentração correta, acabam fazendo com que as gotas saiam menores e isso acaba facilitando para um melhor espalhamento. Sem contar que acaba resultando também numa maior cobertura da superfície da vegetação. Com isso, reduz consideravelmente o volume de calda pulverizado. No entanto, o produtor precisa ficar bem atento e ter informações técnicas para saber fazer a manipulação e também a aplicação, principalmente quando utilizar dois produtos ou mais. É, Saulo, qual que é a importância do, do adjuvante? E sem contar que, como saber qual escolher, né? Já que no mercado nós temos aí várias possibilidades, hoje são realmente muitos produtos. Como saber? Qual escolher? Bom, isso aí é uma pergunta bem difícil de ser respondida na cabeça, às vezes, até do nosso produtor, porque ele elege um adjuvante e vai aplicando em todas as pulverizações e usa aquele adjuvante. Então, não é um, muitas vezes uma escolha técnica, assim, uma escolha pessoal para algum, assim, minimizar alguma culpa, né? ou não sei o que passa na cabeça. Mas o técnico, o recomendante, ele sempre tem que estar alertando. Qual tipo de adjuvante ele realmente precisa para aquela aplicação? Então varia muito, né? Se tem adjuvantes hoje que são específicos para herbicida, alguns tipos de inseticidas, né? Qual o alvo que eu quero atingir com esses inseticidas, se esse é superior, médio, inferior, e fugicidas são um tipos de outro. Então às vezes a gente escolhe por mais de um adjuvante no tanque para poder cumprir esse checklist na hora da aplicação. Ou onde tem um que tenha bastante, né? Porque hoje o mercado a gama é muito grande. Então a gente tem que ter um certo cuidado assim, se aquele adjuvante tem todas as características que eu preciso para aquela determinada aplicação. O uso correto da tecnologia de aplicação, conhecendo o alvo a ser controlado, o produto utilizado e além de ter uma calibração e uma manutenção do pulverizador. Com isso, claro que vai ser mais eficaz e reduzindo assim também os custos econômicos. Uma pulverização incorreta pode trazer perdas na produtividade, reincidência de doenças, pragas e de ervas daninhas. Portanto, o monitoramento da qualidade da aplicação dos defensivos agrícolas é muito importante. E esse foi mais um episódio do Show Rural Copavel, edição especial de inverno. No próximo, nós vamos voltar a falar sobre tecnologia de aplicação, mas focado principalmente nos pulverizadores e bicos. Então, a gente se encontra. Até lá!